Olá, Cabo Frio, região dos Lagos e até Brasil. Estamos ao vivo aqui pela Jovem TV e pela fanpage da emissora, o que permite qualquer pessoa de local a local do planeta, ou até um extraterrestre, caso tenha internet, acessar nosso programa. E o nosso convidado de hoje aqui na Jovem TV é um mestre. E não é um mestre qualquer, não. É o mestre José Facuri. Bem-vindo ao palco do Cartão Vermelho, meu amigo. Boa tarde. Boa tarde, Alex. Boa tarde, telespectadores. Nós estamos aqui mais uma vez nessa TV que já nos beneficiou com várias coisas, inclusive com a saudosa Cidade Jardim. Um abraço ao Lebrinho, em Bossa Alda, a todo mundo da equipe, né? Vocês moram no meu coração. Verdade, Facuri tem uma história com a TV da realização da primeira novela, né, onde você era protagonista, você era o dono da padaria, né, na Facuri? Não, mas não era o protagonista, não, mas tinha um papel. Era, tinha um papel importante na história. Facuri, vamos falar um pouco desses 70 anos de história do Facuri. Facuri é maranhense, né? Sou. E aí, como é que esse maranhense, né, vem parar aqui no Rio de Janeiro, se torna professor da UERJ, desenvolve um trabalho cultural gigantesco, vai parar em Conselho Estadual de Cultura, vai ser secretário de Cultura de Cabo Frio? Como é que é essa vida toda pela arte e pela vida acadêmica, como é que isso começou lá no Maranhão e terminou em Cabo Frio? Breve, dá uma resumida para a gente. Primeiro eu vim pro Rio de Janeiro, por volta da década de 60, para estudar, né, fazer o científico. E fui ficando. Quando chegou lá por volta de 68, 69, que começaram as agitações estudantis, na época eu comia no calabouço, né, e um companheiro nosso da mesma região, praticamente, o Edson Luiz, foi morto, né, pela polícia. Né, e a gente saiu ali em passeata, e numa desses movimentos da passeata dos 100 mil, eu saí em uma foto do Jornal do Brasil, lá em cima de uma marquise, de um daqueles prédios da Cinelândia, tinham vários lá, né, nessa marquise. E meu pai lá de São Luís olhou aquela foto, né? Descobriu aí, que o filho era um agitador contra o sistema. Descobriu que o filho era um cara que se movimentava, né? E num espírito assim de salvaguardas e de não deixar com que o filho entre nos aparelhos e nas coisas todas, me veio para o Rio de Janeiro e disse: você tem que ir para São Luís, ficar lá, estudar. Eu estava tentando o vestibular de arquitetura, né, e tinha feito a primeira prova, não passei, ia fazer a segunda, né, porque eu sempre ficava em química. Aí o que, que aconteceu? Ele me levou para São Luís, chegou lá, eu entrei na faculdade, primeiro fiz direito, depois fiz arte. Você bacharelou em direito? Não terminei, saí do segundo ano, porque estava... Eu já fazia teatro há muito tempo, né, e estava numa das aulas desenhando. Aí o professor, que logo depois foi reitor da universidade, era professor de introdução à ciência do direito, disse assim: poxa, você desenha, você faz teatro, o que, que você está fazendo aqui? Vai abrir um curso de artes na universidade? Tem poucos inscritos, você podia entrar lá. Eu digo: então me dê uma força aí. Aí me desloquei do direito e fui fazer artes, licenciatura em artes. Estudei, me formei na Universidade Federal do Maranhão e voltei para o Rio de Janeiro para completar o trabalho que eu tinha feito. Um desses trabalhos que eu fiz lá, de teatro, correu o mundo, né? Aí nós corremos o mundo inteiro com um espetáculo de teatro, que chama-se Tempo de Espera. Depois eu remontei em Cabo Frio, com o grupo da cidade aqui, com atores da cidade, né? E em 1983, ainda nessa trajetória cultural no Rio de Janeiro, né, eu encontrei o grupo que está fazendo 40 anos agora, né, o grupo... O Creche na Coxinha. Que na época se chamava Grupo Zimbisque, né, que lá eu conheci a Silvana, o Edinho Ferro, a Tânia, a Nadine. Você conheceu o Edinho Ferro há 40 anos atrás? O Edinho não vai ficar muito feliz com isso. Não vai ficar. Ele já deve estar me olhando com a cara amarrada. Mas não dá para fugir da história, né? Ele estava lá, né? Exatamente. Aí tinha um ônibus que, na época, o prefeito era lá, e tinha um ônibus que estava esperando o grupo para trazer para Cabo Frio, né? Aí eu perguntei até para o dia: esse ônibus está indo para onde? Ele disse assim: está indo para Cabo Frio. Eu digo: eu vou passar um final de semana lá. Aí entrei no ônibus e estou nesse final de semana até hoje.
40 seja, anos de fim de semana. 37. E ali você conheceu a Tânia. Conheci a Tânia lá já. Eu estava lá dando uma oficina de direção no festival em Volta Redonda. E vim para cá, depois comecei a me envolver com grupo, sempre indo para o Rio voltando, daqui a pouco foi nascendo filhos e mais filhos. O Zimbisque deixou de ser o grupo Zimbisque para ser Creche na Coxia. Exatamente. Porque as crianças filhos, nasciam, né? E ficavam do lado, no, os filhos da Silvana com o Ivan, os filhos meu e da Tânia, os filhos da Nadineia com o Edinho, os filhos ficando na Coxia e a gente fazendo teatro. 40 anos em 2019. É, legal. E vai ter algum evento esse ano para comemorar? É, nós iríamos fazer e por volta de julho, agosto, mas por conta do teatro ainda está em reforma, só deve ficar pronto em agosto, a gente vai fazer em outubro. Então, outubro, nós vamos fazer em conjunto com o Grupo Sorriso Feliz, do Clarencio também, que faz com a gente 40 anos, os dois grupos começaram na mesma época. E uma coisa interessante, os quatro eram alunos do Miguel Couto. Clarencio era aluno do Miguel Couto, a Silvana era aluna do Miguel Couto, a Tânia, o Edinho, a Nadineia, todos alunos do Miguel Couto, que foram incentivados por uma professora. Às vezes as pessoas dizem assim, não, porque descarta a arte, vamos tirar a arte do currículo, vamos tirar a filosofia, vamos tirar isso e aquilo. E esse grupo sobreviveu através do incentivo de uma professora de artes, que tem 40 anos hoje, em 2019. Então, eu posso dizer que nós... daqui, de Cabo Frio, além de outras experiências do Brasil, nós somos a experiência viva que qualquer disciplina que mexa com a sensibilidade é importante dentro do âmbito educacional. Corretíssimo. E falando nesse âmbito acadêmico, cultural, de teatro, hoje tem Assim Falou Zaratustra, de Nietzsche. E você... é o diretor da peça, atua na peça, terá cinema, debate. E é hoje, sexta-feira, né? Para quem está acompanhando o programa ao vivo, a partir das 20 horas. Como é que vai ser essa peça, o local? Dá uma... convida aí o pessoal de casa, Fabrício. Nós estamos convidando a população, quer dizer, não dá para ir a população toda, porque nós temos um espaço de 40 lugares apenas. É um lugar bucólico, chama-se Usina 4. Né? A gente tem feito várias experiências lá, musicais, teatrais, cinematográficas, que é um ponto de cultura da Associação Cultural Tribal. E o Usina 4 hoje está convidando a população para ver exatamente a obra do Nietzsche. Nós não vamos fazer um espetáculo, nós vamos fazer uma leitura dramática, que é uma visão dessa obra, que a gente sintetizou, onde teremos uma programação da seguinte forma. A gente inicia com o cinema sobre a obra, uma projeção sobre a obra. Em seguida, a gente começa com a leitura dramática e, em seguida, um debate sobre a obra. Como é uma obra de teor filosófico e ela debate coisas interessantes da nossa sociedade, muito em voga hoje, né, a questão da crença, do Deus, de como é que isso se insere na vida atual, né, é importante que as pessoas compareçam para assistir o espetáculo e debater com a gente. A gente não quer só uma visão unilateral da história. A gente quer mesmo que o debate corra da forma, que flua da forma interessante, para que a gente possa enriquecer o debate, não só com uma visão, mas com várias visões. Então, hoje, às 20 horas, Assim Falou Zaratustra, né, do projeto que nós criamos, eu, o Alex e o Moisés, que é o nosso professor de filosofia, que vai estar lá nos pontuando com o saber dele, porque eu não sou filósofo, o Alex não é filósofo, mas ele é um estudioso da filosofia e um professor de filosofia. Então, e também vai ter um outro professor, que é o Marcelo, que vai também nos pontuar, porque quanto mais a gente cerca desse saber em cima de um personagem, eu não digo... é o personagem do Zaratustra, mas do Friedrich Nietzsche, que é um pensador do século XIX, quanto mais tenhamos pessoas que possam discorrer com aprofundamento, melhor para todos nós. Certo, Papuri. E vamos lá. Aqui está o Nietzsche, Assim Falou Zaratustra. E a peça vai ser Usina 4. Usina 4 na rua... na Rua da Ampla, Rua da Enel, Rua Geraldo de Abreu, Rua Geraldo de Abreu, número 4. A Rua Geraldo de Abreu é aquela rua que sai da rodoviária, passa por aquele...
Lava Jato que tem lá e vai até aquele curso CERTA que tem ali, é bem em frente ao curso, em frente a um condomínio, quase chegando na Henrique Terra, nas imediações do Portinho. Então é um lugar fácil de assim, do lado ali da antiga Ampla, né, ou da antiga Sérgio, para quem for mais antigo. O atual Enel. O atual Enel, que é a rua que liga a rodoviária e a rua Henrique Terra, que é a rua do shopping. Aí, né? Tem uma casa de festa ali muito pertinho também. Também. Né? Não, já não é mais casa de festa, agora não. É um curso, é uma escola. Agora virou escola. Em resumo, aquela rua ali, que é uma rua pequenininha, mas muito importante, muito usada, que liga a rodoviária até a rua Henrique Terra. Né? Aquela rua ali, ao lado da Engeluz ali. Isso, né? Isso aí. Passou a Engeluz, dobrou à direita, sentido shopping. Ok? Então, ó. Hoje, Nietzsche está te esperando lá com as 20 horas. Filosofia da Trustra, cinema, teatro e debate filosófico. Ok? Fechado, Facuri? Fechado. Estou esperando o povo lá. Nós vamos estar lá. Vamos estar lá. Marcão, Marco Chaves presente aqui no estúdio. Vai, Marcão? Vamos estar lá. Está lá. Marcão prometeu que vai. Opa! E o mais importante, ingresso todos hoje à meia entrada, não é isso? R$10. R$10. R$10 para você ter o prazer de conhecer o Zaratustra. E quem também não vai chegar lá com fome, nós temos também coisas para servir lá. Nós ah, sim, caldo, tem um bar anexo, petisco, né? Pizza, tem um barzinho que funciona. Na hora do evento não vai funcionar, mas antes e depois vai estar lá funcionando. Pois é, você pode chegar lá pontualmente às 8, curtir, né, o espaço, que é muito bonito, aliás, arborizado. Aliás, nesses debates, assim, a gente tem feito muito trabalho lá, a gente sai da conversa lá no palco e plateia, aí vai para o lado de fora, no jardinzinho bucólico, e fica lá até 1 hora, 2 horas da manhã, já detalhando melhor o que foi debatido dentro do espaço lá. Né? E então, o barzinho em funcionamento, você pode tomar uma cervejinha, refrigerante, caldo, pizza, pipoca, exato. Tem tudo. O espaço é muito legal, gente. Vai lá conhecer a Usina 4, vai lá assistir o Assim Falou Zaratustra, e eu vou para o intervalo daqui a 2 minutinhos, eu estou de volta com o Facuri dando cartão. Sai daí não, a gente já tá voltando. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849. Sabemos que escolher não é tarefa fácil e começa desde cedo. A importância de construir amizades, ter uma boa educação, obter valores e aprender mesmo brincando é o objetivo que temos com nossos alunos. Centro Educacional Aquarela, a escola que prepara seu filho para o futuro.
Programa Cartão Vermelho de volta. E eu vou passar aqui ao Facuri os cartões que ele vai usar para avaliar. Facuri, o cartão verde, que é o primeiro cartão que eu vou te passar, é o cartão de aprovação. Quando o Facuri der um cartão verde, tá, significa que ele está aprovando, que ele está assinando embaixo pelo nome avaliado. Então, um cartão verde é um cartão que quem recebe fica muito feliz, mas quem dá tem uma responsabilidade sobre ele. Porque, afinal de contas, você abonar alguém ou uma instituição é uma responsabilidade muito grande. O cartão amarelo é sinal de trânsito. Quando o sinal fica amarelo, significa que se você não parar, você vai bater o seu carro. E quando você dá um cartão amarelo, você está dizendo isso para o cara. Fala assim, ó, você está errando aqui e aqui. E se você insistir no erro, você vai bater de frente com a parede. Você vai ser avaliado como vermelho. Você vai entrar para a história como algo ruim. No futebol, trazendo para o futebol, o cartão amarelo é quando o cara faz uma falta mediana, com mais agressividade do que merecia o ato, quando passou do ponto, né? Então, cartão amarelo, ó, cara, não faz mais isso não, que se você fizer de novo, eu vou te expulsar de campo. Então, o cartão amarelo é um grande puxão de orelha, avisando assim, ó, errou aqui. E o cartão vermelho é o do passou do ponto mesmo, né? É o sinal fechado que você avançou, é o cartão vermelho do futebol que você tem que ir pro vestiário tomar um banho, esfriar a cabeça e voltar só daqui a dois jogos. Porque nessa partida você errou demais e você está fora do campo. Não quer dizer que ele nunca mais vai jogar bola. E nem que daqui a dois jogos quem receber um cartão vermelho não possa ser um brilhante jogador e ser considerado o melhor da partida. Mas naquele momento, ele mereceu o cartão vermelho. E o único pedido que eu faço aqui, Facuri, é que quando você der um cartão, e eu uso como sempre como exemplo o presidente Donald Trump, quando você avaliar o nome que tiver aqui, seja o nome que for, ele jamais vai ser uma avaliação do pai, do avô Donald Trump, do filho Donald Trump, do marido Donald Trump. Vai ser um cartão que você vai dar ao Donald Trump, presidente em exercício dos Estados Unidos, ou empresário de uma das maiores redes de hotéis do mundo. O cartão ele nunca é personalizado à pessoa que recebe. Ele é a figura pública. Porque se o nome está na listagem, a pessoa está em cargo público ou ocupou cargo público em algum momento da vida dele. E ele é uma pessoa pública, ou então é um empresário. Então, a avaliação nunca é pessoal. Ela é sempre para a vida pública do nome aqui. Fechado? Fechado. Estamos aí. Ok. Então, os cartões estão à sua disposição. Você vai dar o cartão apontado para a câmera de número 1, que é essa que está na sua frente. E você não vai dizer o nome. Você só dá o cartão. O nome, quem fala, sou eu. Ok? Tá legal. Então, vamos lá. Nome de número 1. Que cartão você dá? Cartão amarelo. Chegando aqui na Jovem TV, o cartão amarelo vai para... O governo Adriano. Doutor Adriano. Por que cartão amarelo para o governo doutor Adriano? Por quê? Bem, vamos lá. Alda, desculpa te interromper. Alda, fecha a porta que o som está vazando aqui para dentro. Está dando um delayzão enorme. Eu dou cartão amarelo para o doutor Adriano pelo seguinte. O doutor Adriano pegou o governo no meio do ano fiscal, né? E nós que já passamos por uma gestão pública, sabemos o que é o ano em pegar um governo no meio do ano fiscal, onde o anterior saiu por problemas sérios de justiça. Quer dizer, eu não posso aqui comensurar o quanto foi deixado nos cofres, mas com certeza foram vazios. Né? Então, fica muito difícil, com vários problemas. Cabo Frio ainda não saiu, ao meu ver, do seu problema fiscal, continua com o mesmo problema, não como era, não como foi quando estávamos no governo, mas continua. Então, é muito difícil você avaliar um governo com essas dificuldades aí. Né? Para mim, nós temos agora, acabado o verão, um mês dessa prática em que pode começar a mexer. Então, eu vou poder ter um potencial de crítica e de análise do governo do Adriano mesmo, para ver se entra no verde ou no vermelho, lá para julho. Eu acho que, a partir daí, a gente vai ter como comensurar melhor o potencial administrativo dele. Você acha que tem alguma área que o governo está pecando, que esteja errando, que não esteja legal? Ou você avalia o governo como amarelo de ponta a ponta?
Ou é, tem algum ponto, ponto que você acha que seja pior? Eu acho que tem várias coisas, são várias coisas tateando, né? Como se não engrenasse, como se não fosse à frente, né? Aí eu volto a essa análise que eu fiz, quer dizer, além de serem novatos na administração pública, né, não terem essa prática, pegar no meio do ano fiscal, você só começa a retomar agora, março, abril, maio, é que você vai começar a estar azeitado para exercer o cargo com mais veemência, com mais fluidez e etc. Todos praticamente estão no início. Nós não tivemos mais ou menos isso nos dois governos anteriores. Pelo menos 50% ou 60% das pessoas do governo Araí, do governo Marquinho, algumas delas já tinham experiência, já tinham tido experiência, e uma experiência com o cofre cheio, né? O Alaí, por exemplo, foi uma experiência com o cofre cheio, depois o cofre esvaziou, então ele foi pego no contrapé desse esvaziamento. Então, mas tinha um grupo de pessoas já experientes na estrada da administração pública, que é complicada, né? Então, nesse caso, ainda teve o arvoro de chamar com quem não estava na campanha com ele, quer dizer, no caso, o Adriano. O que fica mais difícil ainda. Foi uma aventura fazer isso, né? Eu louvo por um lado, e eu louvo por um lado também, né? Eu acho que o governo do Adriano, ele foi capaz de fazer com que os secretários escolhessem a sua equipe. Então, quando um secretário escolhe a sua equipe, tem liberdade para escolher a sua equipe, independente de que lado político esteja, né, eu acho que facilita muita coisa, né? A responsabilidade aumenta, mas facilita a administração. Correto, então está aí, cartão amarelo para o governo doutor Adriano. E vamos torcer que pare de tatear e consiga realmente engrenar, é bom para a cidade como um todo. Nome de número 2. Que cartão você dá para o nome de número 2? Cartão amarelo. Chegando aqui na Jovem TV, o cartão amarelo vai para a cultura em Cabo Frio. Por que cartão amarelo para a cultura em Cabo Frio hoje, Facuri? É a mesma, quase que na mesma perspectiva e no mesmo enquadramento que eu fiz do governo Adriano como um todo. É, com uma vantagem, né? Sabedores de que os complicadores iam acontecer no ano de 2018, o que é que sabiamente a Secretaria de Cultura fez? Começou a organizar em debates públicos, né, as áreas do município, o que estava sendo difícil no passado recente. Então, criou as câmaras setoriais de teatro, de música, de dança, de todos os segmentos. Ali todos discutiram, por exemplo, a última reunião que a gente teve do teatro foi em cima do regimento interno da ocupação do Teatro Municipal de Cabo Frio, né? Começou a estruturar uma série de coisas que estavam meio desorganizadas, meio ao léu. A única mácula que eu posso dizer assim, porque senão ganharia até o verde, né, é ter permanecido com o teatro fechado tanto tempo. Por quê? Porque o teatro já veio com um fechamento o ano de 2017 inteiro, aí abriu em maio de 2018 no governo anterior, aí fechou em agosto de 2018 e ficou fechado até agora. E a obra começou a coisa de uma ou duas semanas. Se não fosse por conta desse desleixo, que eu acho que veio da administração, né, o teatro já poderia estar funcionando, né? Então, isso, para mim, que tirou a possibilidade da cultura ter um encaminhamento mais para o lado do cartão verde do que do amarelo. Facuri, você foi gestor da cultura por quase 4 anos, 3 anos e pouco aqui na cidade de Cabo Frio, e quando saiu ficou como consultor, né, não remunerado, durante o auge da crise você ainda ficou como consultor lá. Você, por muita gente, com crítica na mídia, gente que tinha programa de televisão, jornal, apontavam você como a pior gestão da cultura de Cabo Frio. Você nunca fechou um espaço público, mesmo quando a cidade parou de receber royalties. E sem funcionário. Sem funcionário, só com efetivos ou com comissionados sem receber. Isso. Não fechou um espaço público. A última vez que foi realizado um desfile de escola de samba em Cabo Frio foi na sua gestão. A última vez que se realizou um PROED foi na sua gestão. De lá para cá passaram-se 3 prefeitos. Marquinho Mendes, Aquiles Barreto e Dr. Adriano.
Como você vê a crítica que a sua gestão foi a pior gestão da cultura de Cabo Frio? É. Ô Alex, eu tenho a autocrítica sempre presente na minha vida, né? Eu aprendi isso há 10, 15 anos atrás e tenho ela sempre presente na minha vida. Além disso, eu tenho também na minha família seres essencialmente críticos, que quando eu escapo de fazer autocrítica, eles criticam, né? Então, não dá para escapar da crítica. Então, eu considerei mesmo, ao acabar a gestão, ao entregar em dezembro de 2015 a gestão e depois ficar só como funcionário ajudando lá na cultura, eu achei mesmo que foi caótica a minha administração, como autocrítico, de que absurdo, eu não consegui fazer praticamente nada que eu estava imaginando, não consegui, quer dizer, consegui por conta própria, eu botei dinheiro no meu bolso para fazer a festa dos 400 anos, mas o governo só deu a estrutura do palco lá, né, que era onde eu queria centralizar o foco, né, com restauração de vários prédios tombados na cidade, a aquisição do prédio da estação. Então, como nada disso eu consegui fazer, eu saí achando que era mesmo. E quando os inimigos diziam que eu era, eu achava que eu era. Mas agora eu estou vendo que não, que teve gente muito pior do que Facuri na gestão da cultura de Cabo Frio. Exatamente por conta disso que você está falando, né? O PROED foi o último, né? Um último com R$600, não foi com 120, foi R$600, né? Onde contemplou os dois com basicamente 80 artistas da cidade. Uma coisa que eu louvo da minha gestão, não teve nenhum artista que trabalhou de graça, nenhum artista trabalhou de graça, né? E um ou outro que de repente não recebeu por conta de processos que não foram pagos, eu paguei para a pessoa do meu dinheiro, né, só vou te pagar, porque o que você deveria receber da prefeitura, você... Aí eu paguei, não custava nada, pago, o cara está com problema de sobreviver, então paguei. Então hoje eu acho que foi uma das melhores, se não a melhor. É isso. Parabéns, Facuri. Eu sou seu fã. Eu não concordo com algumas coisas politicamente, de bastidores com você. Não concordo há anos. Mas você é um gestor realmente diferenciado, né? E até talvez uma das qualidades é o fato de não fazer o que eu acho que você deveria fazer. Vamos lá. Terceiro nome da lista. Nome de número 3 aqui embaixo. Que cartão você dá, sem dizer o nome. Vamos lá, chegando aqui na Jovem TV, o cartão vermelho vai para Carlos Ernesto, o Carlão. Por que Carlão recebe cartão vermelho? Carlão, que foi superintendente do samba, subsecretário de cultura na gestão do Marquinho, praticamente subsecretário também na gestão do Marquinho lá de trás, na época de Milton Alencar, e guarda municipal efetivo da prefeitura. Por que Carlão recebe cartão vermelho? É, exatamente por conta desses atributos que você falou aí. Quer dizer, uma pessoa que ficou anos dentro da gestão pública, exclusivamente na cultura, sendo a segunda pessoa do secretário, dominava todos os conhecimentos de lá da área e tudo mais, teve um papel importante no passado, porque era uma pessoa que carregava o piano, né, de forma até às vezes brilhante. Então, nessa última gestão, né, ele fez tudo ao contrário. Quer dizer, o engraçado que da última gestão... agora com o Chopinho, que você quer dizer? Agora, né, nessa outra gestão passada, de 2017, 2018, era para ter aprendido, né, que a organização da cultura tinha mudado, que as vozes estavam tendo eco, né, que era preciso escutar a sociedade civil organizada, não a sociedade civil que você organizou, mas a sociedade civil, a de artistas, que estavam lá borbulhando ao seu redor. E eu vi várias vezes insultando, mandando calar a boca, fazendo reunião fechada, aí não dá. Então, por exemplo, dentro da minha área, da cultura, que é uma área que se amplia na participação de todos, mandar calar a boca, se fechar, expulsar de espaços, e outra coisa mais grave, fazer regimento interno, que em um fórum não são capazes nem de ler o regimento interno para ver se a plenária do fórum aprova ou não, quer dizer, aí não dá. Então,
todo foi um antidemocrático de a gestão além dele. De fechar espaços que não abriram. Então, mas é, então foi antidemocrático. Antidemocrática, autoritária, quase fascista. Tá certo, tá aí, cartão vermelho para Carlos Ernesto, o Carlão. Vamos lá, nome de número 4. Cartão você dá pro nome de número 4. Cartão amarelo. Chegando aqui na Jovem TV, o cartão amarelo vai para Câmara de Vereadores. Por que que a nossa Câmara de Vereadores, a Casa dos Edis e também Casa do Povo, recebe cartão amarelo? É, eu acho que tudo, eu acho que o Brasil, de um tempo para cá, ele está passando por uma renovação da sua cultura política. Né? Isso tem a ver muito com os jovens, né, que estão hoje no poder, e tem a ver muito com a dinâmica social da comunicação, da mídia, da rede social, dessas coisas todas. As pessoas estão mais vigilantes no que diz respeito às suas participações em cargos de proeminência, assim como vereadores. Né? Então, por exemplo, você vê, eu acabei de citar um exemplo da antidemocracia. E eu vou citar para vocês aqui um exemplo da Câmara nesse mesmo aspecto de democracia. Por exemplo, foi a Câmara de Vereadores, né, através do vereador Miguel Alencar, que trouxe para ele, através de uma audiência pública, todo o complicador que a gestão estava fazendo no momento. Fez uma audiência pública, botou em debate do Plano Municipal de Cultura que nós fizemos em 2016, que foi podado tanto pelo próprio vereador, com a assessoria da equipe da Secretaria de Cultura, aí ele trouxe, né, depois ele ocupou o cargo de secretário. Né, então, ao meu ver, a Câmara ela começou e ampliou isso lá dentro das câmaras, da Câmara para os outros vereadores. Então, hoje a gente consegue conversar mais fielmente com o vereador A, com o B. E olha só, 4 ou 5 ou 6 lá foram quase minhas crias. Né, eu estive com eles em alguns momentos da trajetória, todos garotos novos, um que me chamava de tio e etc. Então, por exemplo... Você foi tio Facuri de quem lá, Facuri? Por exemplo, o Aquiles, né? Aquiles me chamava de tio. Não, mas o Aquiles tem um problema muito sério. O Aquiles veio aqui como convidado no Cartão Vermelho e falou que quando era criança eu te assistia na televisão, é uma honra estar aqui. O Aquiles tem algum problema de data, porque eu sou da mesma idade que ele, né? Ah, pois você é muito próximo de idade a ele. Eu não entendo esse menino com esse negócio de tio para lá, tio para cá, não. Não, mas foi, porque eu era muito amigo do pai, do Alfredo Barreto, né? E a gente militava junto dentro do partido, militava na educação, através do CEP também. Então, vi o garoto crescendo, estudou com um dos meus filhos, então tinha uma aproximação assim muito grande. E, de repente, você vê esses garotos ocupando espaço, né, político, e sendo até prefeito lá no temporariamente. Sim, foi prefeito interino, né? 3 meses então, prefeito. Então, nos dá uma alegria, e me dá uma alegria maior, por isso o cartão amarelo, quando eu vejo um processo de renovação. Ou seja, no passado teria sido vermelho, mas como está renovando, como está evoluindo, prática, como está se abrindo, está ficando, então, cartão amarelo. Na prática. Você vê a prática mudar lá dentro, com vereadores... Mais um pouquinho chega ao verde. Por exemplo, vereadores com conhecimento de causa, sem ter nunca ocupado cargo nenhum público, né? Por exemplo, o caso do Rafael Peçanha, um estudioso, um cientista social lá dentro, faz uma diferença. Politicamente, talvez ainda tenha que aprender um pouco mais, mas tem um cunho de inteligência dentro da Câmara. Certo. E você vê, por exemplo, essa renovação do Rafael, um dos motivos que não, a Câmara hoje não seria mais cartão vermelho, já seria cartão amarelo. Isso aí. Ok, tá boa a resposta. Vamos lá. Quinto nome da lista. Acho que você vai ficar muito feliz com o quinto nome. Acho que você gosta muito do quinto nome. Olha, eu não posso levar 2, não? Não, é um só. eu vou botar esse aqui. E depois eu explico por quê. Vamos lá. Chegando aqui na Jovem TV, o cartão vermelho vai para... O presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Por que você está dando cartão vermelho para o presidente da República? Ô Alex, eu estou dando cartão vermelho para o Jair Bolsonaro, não pelo que ele está fazendo no governo, porque ainda não deu tempo de avaliar. Quer dizer, a mesma coisa que eu falei sobre a gestão do Adriano, que eu dei o amarelo, eu poderia ter dado um amarelo para ele, porque é aquela coisa que a gente chama de
compasso de espera. Mas esse cartão vermelho vai pelas coisas que ele anda falando, assessorado pelos meninos dele e alguns ministros. O Carluxo, né? O Carluxo, o Flávio, tem coisa. Sabe por quê? Porque há de se ter ali uma visão de um estadista comandando um governo federal com vários problemas que o Brasil tem. Mas não, é de uma responsabilidade grande, né? Cada coisa que diz é um retrocesso. E eu tenho uma idade que poderia estar afinado com várias coisas que ele fala, né? Porque a minha geração de 70 anos... Você é muito próximo de idade ao Jair, não? Não, é bem mais velho. Ele tem 60 anos, eu tenho 70. Ah, tá. Né? É que você tem cara de menino. Então, eu poderia estar afinado com muita coisa que ele diz de retrocesso. Até porque eu tenho amigos de infância que moram em São Luís, moram em Goiás, moram em Brasília, que estão afinadíssimos com ele. Né? Mas não dá para retrocessos. Tem uma hora que você olha a história do Brasil contemporânea, né, e coisas que você imaginava que passou, que não vai mais voltar, não, elas voltam. E voltam em forma de farsa, né? Porque isso é dito da história. Né? A história não volta concretamente como ela foi constituída. Ela volta em forma de farsa. E isso vai nos dando uma angústia muito grande. Porque eu começo a olhar o filho, começo a olhar o neto, começo a olhar as gerações mais novas e começo a ver que complicadores nós vamos ter com tanto retrocesso dito. Por isso vermelho, dito. Se vai fazer, talvez não tenha nem coragem de fazer. Mas algumas coisas a gente está olhando. Então, se o dito foi igual ao feito, eu chego aqui em dezembro e dou um vermelho com mais veemência, porque não pode retroceder, a gente tem que avançar. Correto, está aí o cartão vermelho para Jair Messias Bolsonaro. Vamos ver o que o Facuri fala do nome de número 6. Acho que é seu patrão. Cartão que você dá pro nome de número 6. Cartão que você dá pro chefe, Facuri. Vai lá, cartão amarelo. Chegando cartão aqui amarelo. Na Jovem TV, o cartão amarelo vai para o governo Wilson Witzel, do novo governador, cartão amarelo. E aí, Facuri, de certa forma, né, seu chefe superior imediato, porque o Facuri é concursado do Estado, professor da UERJ, apesar de estar aposentado, mas aposentado pelo Estado. Por que cartão amarelo para o novo governador? Você vê uma coisa, olha só. Na campanha, o Witzel, ele foi praticamente igual ao Bolsonaro, né? Se elegeu pelo Bolsonaro, falou quase que as mesmas asneiras, fez gestuais quase que iguais aos filhos e a ele próprio, né? Mas hoje no governo, né? Ele está na dele. Né? Ele parou de dar uma de fascista. Ele parou, né, de fazer campanha, parou de se mostrar da forma eleitoreira, porque isso tem que mudar mesmo, e está se pondo como um governador do Estado. Né? Um governador do Estado, início de um mandato, né, que tem que ser preservado para poder governar, onde pegou um Estado falido, mais falido do que a nação, como o Bolsonaro pegou, né, cheio de problema, e sabe... tem a sapiência, tem a sabedoria, que se não tiver muito cuidado, ele pode entrar pelo cano. Tem coisas que ainda estão a dever. Uma delas eu posso falar, que talvez seja falta de experiência, aí no caso não é nem dele, é do gestor da cultura do Estado, né, que é o Juan, um rapaz jovem, novo, sem experiência nenhuma, que, por exemplo, não formalizou a eleição do Conselho de Cultura do Estado. O Conselho de Cultura Estadual continua desativado. Continua desativado. Mas você é membro do Conselho? Não, eu era da gestão passada. Né? Era da gestão passada. Então, o que é que acontece? O Fundo Estadual de Cultura é igual ao Fundo Municipal de Cultura daqui de Cabo Frio. Ele é gerido pelo Conselho. Aqui, o Conselho está funcionando. Não, né, tem verbo no daqui. E lá no Estado... o Conselho ainda nem entrou em processo eleitoral, porque a parte do governo na paridade, ela é indicada pelo secretário de Cultura e a sociedade civil é eleita, uma parte dos segmentos pelo virtual e a outra parte pela região. Eu fui tirado pela regional da Baixada Litorânea como candidato titular e o Henrique como candidato a suplente pela regional da Baixada Litorânea. Agora,
esse meu crivo tirado pela Baixada, ele ainda vai para processo eleitoral, né, para a própria Baixada votar ou negar. Então, por conta... Porque eu podia e esse processo não foi aberto. Ainda não foi aberto. Já nessa gestão. Sido aberto em março, por exemplo, passado o carnaval, mas ainda não abriram. E essa é a nossa... E vão abrir, Facuri, que você sente que pois vão é. Sabe ou não? É, vão sabe empurrar. Quando é que eles vão abrir? Eles vão abrir, aí entra a experiência. Eles vão abrir quando descobrirem que para mexer no fundo precisa ter o conselho. Entendeu? Senão aí, o dinheiro fica lá guardado. Senão o dinheiro vai ficar lá guardado e não poderá ser usado. Então, o que é que vai acontecer? Aí vai querer fazer às pressas, né, o processo eleitoral, se não indicar aí, como o governo federal acabou com todo o colegiado brasileiro, de conselhos e tudo, pode ser que o Witzel incorpore o Bolsonaro nele e acabe com os colegiados do estado do Rio de Janeiro. Aí vai ser um caos duplicado. Tá certo. Cartão amarelo para o governo do Wilson. Vamos lá. Esse aqui é um nome que você conhece profundamente. Nome de número 7, que cartão você dá? Cartão amarelo. Aqui, chegando aqui na Jovem TV, o cartão amarelo vai para a UERJ, aonde o Facuri foi professor uma vida inteira. Por que cartão amarelo para a nossa Universidade Estadual? Alex, a Universidade do Estado do Rio de Janeiro, ela vem sofrendo, ao longo dos anos, o seu desmonte. O desmonte começou, infelizmente, no governo de Brizola, quando a Universidade do Estado do Rio de Janeiro recebia 0,6% do orçamento do Estado, né, para manutenção, para execução das suas políticas, da sua parte científica, do seu corpo educacional, das suas obras, da sua extensão, que foi muito longa, tem núcleos da UERJ praticamente no Estado inteiro, né, e aí quis criar, e aí foi uma ideia do Darcy Ribeiro, quis criar o UENF em Campos, e tirou o 0,5%, ficou 0,3% para a UERJ, 0,3% para a implantação da UENF em Campos. Então, o que é que aconteceu? Nem a UENF conseguiu ser o que poderia ter sido, se tivesse com 0,6%, né? E a UERJ deixou de ser o que era. Então, ela começou a entrar num declínio grande desde 1992 até agora. Né? E no desmonte da universidade pública que está acontecendo, e está acontecendo profundamente, desde a metade do governo Dilma, não falo nem do Temer, o Temer se acentuou, e agora eu acho que vai piorar mais ainda. Né? E aí eu entro por conta do Witzel como governador, quer dizer, como é que ele vai fazer hoje para revigorar uma universidade tão importante como a Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Então, ela está num campo minado, né? A UERJ está sossobrando, como diz o bom termo. Por quê? Porque os prédios estão com complicadores, né? Os professores estão se aposentando, né? Aí você precisa ter uma nova leva de professores lá, né? E aí não fazem concurso, não fazem nada. Concurso, por exemplo, na UERJ não tem há 10 anos. Então, o professor que entra, ele entra como auxiliar em contrato temporário. Então, é um caos. Né? E isso, na mesma leva, vai ao UERJ de Campos. É, e como é que o coração do Facuri reage a isso? Porque a UERJ faz parte da sua história. É, eu, quando estava trabalhando lá até 2011, né, isso me doía muito, porque eu já via esse quadro aí. Né? É, depois eu me afastei, me atirei muito em Cabo Frio. Então, estou com a coisa muito, o coração, o peito, a cabeça, muito voltada a Cabo Frio. E a minha arte, que eu fiquei dividido a vida toda, né, entre dar aula em universidade, dar aula dentro da rede pública e a arte. Eu sempre fiquei dividido nessas duas partes. Agora eu resolvi fazer só uma, só criar, só participar do espaço artístico mesmo. Tá certo. Cartão amarelo para a UERJ. Nome de número 8, Facuri. Cartão você dá ao nome de número 8. Cartão verde. Chegando aqui na Jovem TV, o cartão verde vai para a artista plástica Beth Michel,
que foi subsecretária de Cultura durante um período da gestão do Facuri. Depois ela foi... depois a gente fala o que aconteceu. Mas por que cartão verde para sua ex-subsecretária de Cultura e artista plástica, Beth Michel? Porque eu acho o seguinte, uma pessoa brilhante, com tanta maldade no coração, ter sobrevivido a várias doenças, então tem que ser louvada, tem que ser levantada a moral. Ela tem muita maldade no coração? Tem muita maldade no coração. É sério isso, Facundo? É, muita coisa, muita coisa. Então, não dá para dar vermelho, não dá para dar amarelo, então dá verde para que se recupere, esteja bem de saúde, bem de vida. Facuri, o que aconteceu durante a sua gestão? Você era secretário e você enviou um ofício, né, que não é uma coisa muito corriqueira, devolvendo a sua subsecretária à administração pública em à disposição para botar em qualquer lugar, menos na Secretaria de Cultura. Na época, o site Cartão Vermelho cobriu isso, né? A gente conseguiu acesso ao ofício, onde você a dispensava de todas as suas funções na cultura e comunicava à imprensa, de modo geral, também, de que ela não era mais membro. O que aconteceu naquele momento? Por que Beth Michel foi dispensada via ofício e entregue à administração pública à disposição? O que acontece é o seguinte, você está num cargo desse em que você praticamente não escolheu tua equipe, né? Você tem que ter um processo, né, de chegança com todo mundo, né? Todo mundo tem que te abraçar, porque sabe que o problema é muito sério, né? Você não tem a força política partidária que te leve lá para você imprimir maiores resultados na gestão, você só tem basicamente o seu nome e a equipe, que também não foi sua, não é equipe sua, uma equipe de técnicos e pessoas que você escolhe. Eu sou da área há muitos anos, então, por exemplo, no estado do Rio de Janeiro, eu tenho várias pessoas conhecedoras de gestão pública que eu podia ter trazido, mas não estava na campanha, não era do partido político, não era nada disso. E essas pessoas que vieram, muito poucas delas me ajudaram a fazer a gestão, né? E, logicamente, que quando você começa a ver que tem um membro ali que não está ajudando, pelo contrário, está atrapalhando, né? Está botando leite azedo no caldo, né, você começa a ficar desconfiado. Primeiro eu trouxe para próximo de mim. No início eu botei no Museu Zé de Dome, no Cáritas, porque achei que ali teria maior poder de concentração, até porque era um lugar que não podia mexer muito, porque a Helena, a antiga administradora, que é atual também, ela já tinha colocado tudo nos momentos certos, tudo bem organizado, tudo bem estruturado. Então era um lugar mais tranquilo. Aí quando você recebe, um mês depois, a equipe de funcionários, dizendo que não gostaria de receber ordem daquela pessoa, funcionários efetivos, aí você, o que é que eu vou fazer, né? Aí, pô, trouxe para perto, digo, eu vou deixar perto, porque pelo menos eu tenho um controle aqui, etc. E perto, durante um ano, foi muito complicado, porque mandava cartas para o prefeito, aí o prefeito me chamava, diz, olha aqui uma carta que eu recebi, lá e coisa. E várias vezes eu chamei, disse, olha, não manda carta para o prefeito, porque tem coisas aqui que não são verdades. Tem coisas aqui que não condiz com a realidade. Ou você me mostra, ou então conversa de outra coisa, mas sobre a gestão não dá. Então, aí continuou, digo, ó, não dá mais para ficar. Né? Não dá mais para ficar, e chegou aí no prefeito e fui logo claramente para ele e disse assim, olha só, você quer que ele permaneça, então fica lá e eu saio fora. Aí, não quero e tal. Aí fiz a carta, encaminhei para o prefeito que não gostaria que trabalhasse comigo. Aí o ambiente ficou outro. Aí melhorou. Por quê? Porque não havia mais aquele problema do tititi, da coisa entre funcionários e equipe e etc. E minando de um lado, minando do outro. Então foi muito complicado. Então eu passei praticamente o primeiro ano de 2013 mais resolvendo esse problema do que fazendo a gestão, né? Porque era minado ali por dentro. Né? Já 2014 já foi mais tranquilo. O brabo foi que entra 2015, que aí veio... Aí o Rote foi embora, a crise, né? Aí o Rote foi embora. O Rote foi passear. Então, na verdade, eu posso dizer que, em termos de paz, tranquilidade e gestão, só 2014. Entendi. Tá aí o cartão verde para Beth Michel, com a observância de muita maldade no coração,
por José Facuri, com desejos de melhoras também dado por José Facuri. Nome de número 9, eu acho que você conhece há uns 40 anos. Cartão que você vai dar? Cartão verde? Chegando aqui na Jovem TV, o cartão verde vai para Tânia Arrabal, esposa de José Facuri, namorada de José Facuri há uns 40 anos. Não, 30, 35. 35, demorou então, hein, Facuri? Foram ser, de fato, então a Tânia deu trabalho, 5 anos, né? É. 40 anos de amizade, 35 anos de namoros e casamento, 3 filhos, se eu não me engano. E, Facuri, por que cartão verde para Tânia Arrabal, que é uma artista completíssima, que você também pode aquele falar sobre isso? Aquele cartão verde, dado anteriormente, tinha um tom... Um tom quase irônico. Irônico. Né? Esse aqui não, esse aqui tem um tom mesmo de coração. Porque a Tânia, além de ela ser uma artista excelente, que me completa quase em tudo, né? É muito difícil você ver um casal em que um artista completa o outro, né? Algumas dificuldades que eu tenho em termos de artesania teatral e prática uma série de coisas ligada ao segmento teatral, mais precisamente, que, na verdade, o teatro ele pega várias artes, né? Alguns eu domino, alguns eu estudei, tal e coisa, mas tem uns que tem a ver com a prática, né? E ela é uma pessoa da prática, é uma pessoa que pega, exercita, além de ser uma arte educadora também, então se complementa por conta disso, então é uma pessoa que eu só tenho a louvar a vida toda. Foi um prêmio da Mega Sena antes da criação da Mega Sena, né, Facuri? Eu sempre digo uma frase seguinte, eu nunca terei ex-mulher, né? A Tânia vai comigo até o final. É, mas quem acha uma Tânia, acha um prêmio. A Tânia é uma pessoa fora da curva e que te deu filhos fabulosos também, tudo, né, Facuri? E além de tudo, é uma comediante. Em casa, gente rico, parece um espetáculo de comédia. É diversão garantida. É diversão garantida em casa. E os filhos, né? Essas figuras tão peculiares que vocês tiveram e que ficaram com personalidades tão diferentes, Facuri. É, pois é. Quando eu olho os filhos do Bolsonaro, quando eu olho alguns tudo parecidinho, de algumas, né, pessoas. Rapaz, lá em casa, cada um tem uma característica diferente. É impressionante. Né? Todos têm uma profunda visão de autocrítica, né, e de crítica. E lá em casa a gente exercitou muito o processo democrático. Quando a maioria diz, não tem como. Você pode... Eu sou muito teimoso. Então, às vezes, eu quero impor uma coisa, a gente bota em discussão, aí eu vou fazer sozinho e perco. Na casa não vai rodar, porque o processo democrático... E é por isso que é tudo diferente. Tanto que, quando a gente vai para um processo eleitoral, cada um tem um voto diferente. Escolhe o seu candidato. Lá, né? Lá ninguém vota. Mas ninguém votou no Bolsonaro, não, né? Não, lá não. Lá não. Ninguém, mas também não foi indução minha, porque ninguém gosta. Agora, o voto, lá, cada um... Mas se vereador, prefeito, governador, cada um tem a sua escolha. Então não tem aquele... Não adianta o cara querer o meu voto achando que vai ter 5, porque não vai ter. Gente, cartão verde para Tânia Arrabal. E fechamos nosso cartão vermelho de hoje. Facuri, suas últimas considerações e obrigado por ter vindo aqui ao programa. Bem, eu quero reafirmar, Alex, aqui o convite, né? Aliás, ressaltar uma coisa antes, que o grupo Cresce na Coxia, o Sorriso Feliz, em outubro, estarão festejando 40 anos de atividades na cidade. E eu tenho um espaço, Zina 4, o Clarencio tem um espaço Sorriso Feliz, a Silvana tem um quintal, ou seja, nós temos os nossos espaços culturais. E neste final de semana, hoje, às 20 horas, nós vamos ter a Sinfalusa Latusta, do Nietzsche, o cinema... A dramatização e após um debate, mediado aqui pelo nosso apresentador Alex Garcia, né? E vamos ter amanhã também o Clube do Teatro. O Clube do Teatro é um excelente evento do Zina 4, já na sua 12ª sessão, 6 cenas, mais várias atrações, né? Então é importante que você frequente o Zina 4 a partir de hoje e amanhã, ali na Rua Geraldo de Abreu, número 4. Até Rua lá. Geraldo de Abreu, número 4, né? É, o espaço chama-se Usina 4, é um teatro com um bar anexo, onde você vai poder tomar uma cerveja, comer, degustar, bater papo num jardim muito agradável. E você pode conhecer melhor Nietzsche e Assim Falou Zaratustra. A partir das 20 horas, e todo mundo bem entrada, só R$10.
O programa Cartão Vermelho vai ficando por aqui e continue ligado na Jovem TV, o melhor de Cabo Frio feito especialmente para você.